Vamos então para os ingredientes do nosso recheio, nossa mousse diferente. Então vamos lá. Eu tenho aqui geleia de laranja, aí a quantidade é a gosto. Posso substituir por geleia de damasco, por geleia de pêssego, de morango, por um creme de avelã. Ou seja, eu vou saborizar o meu bolo hoje com laranja. Você saboriza com o que você quiser. Mas esse bolo com laranja, gente, é imperdível. Tem aqui uma lata de creme de leite com o soro. Tenho 300 gramas de chocolate meio amargo, que eu posso usar ou picadinho ou derretido. Aqui eu derreti, tá? Uma colher de sopa de manteiga, manteiga mesmo, tá? Uma lata de leite condensado cozido sob pressão por 1 hora e chocolate em pó. Mais ou menos uns 90 gramas, dá uma xícara de chá. E esse chocolate é 50% cacau, tá bom? Tenho aqui aroma de baunilha, de rum e a bebida rum, 1 colher. Se eu não quiser usar a bebida, eu uso só o aroma, tá bom? E 1 colher de sopa de emulsificante para sorvete, sem cor e sem sabor. E aí a gente vai levar essa primeira etapa. Vou reservar a geleia para montagem e essa primeira etapa toda, com exceção das essências do emulsificante, a gente vai colocar na panela e vai levar até o ponto de brigadeiro. Não precisa ser aquele ponto de soltar na panela, mas um brigadeiro bem cozido. E a panela, gente, a panela é todo o segredo. Não adianta eu tentar fazer um doce numa panela que eu usei para refogar um alho, uma cebola. Vai pegar sabor, principalmente se ela tiver o antiaderente. Então, na receita eu coloco uma panela de uso exclusivo para doce. Compre uma panelinha lá com antiaderente e deixa ela só para você fazer doce. O seu doce vai ter muito mais qualidade, tá bom? Então eu vou colocar aqui, ó, creme de leite. Aqui não tem ordem. Essa parte aqui eu posso colocar na ordem que eu preferir, tá? Vou colocar a manteiga, o doce de leite. E aqui me vai dar ponto bem mais rápido, porque eu não preciso cozinhar o leite condensado. Eu já tenho ele aqui cozido, então meu ponto vem bem mais rápido. Tenho o chocolate em pó. E eu deixei o chocolate por último, só para dar uma lembradinha para vocês que eu derreti naquele saquinho de polipropileno. PP, lembra? Para os íntimos, que é muito mais fácil o derretimento e muito mais seguro eu fazendo no micro-ondas na potência média. E aqui também vai acabar sendo mais rápido, porque eu não tenho chocolate em pedacinho, tá? Vou colocar aqui meu chocolate. Então eu vou ter aqui um brigadeiro extremamente gourmet, porque eu tenho um chocolate de boa qualidade, de excelente qualidade, né? Tenho o leite condensado aqui também de uma qualidade boa. E o saquinho tem uma vantagem, você coloca assim na geladeira, quando você precisar derreter chocolate, você resgata o chocolate que ficou aqui e você não perde pro ralo. Então eu vou misturar aqui e vou levar pro fogo. E vou mostrar já já para vocês o ponto, tá? Então, gente, aí eu vou obter esse creme aqui. Vocês viram, acompanharam comigo lá na panela? Ele borbulha bastante. Quando ele diminui bem as bolhas, é que ele já tá chegando no ponto. Aí eu tenho que ter esse ponto, ó, que ele desliza aqui na minha panela, tá vendo, ó? Não é aquele ponto que o brigadeiro vai realmente soltar. Então aqui eu vou colocar a baunilha, o rum, o aroma de rum e agora o rum bebida. Eu acho que ele dá uma pegadinha, mas é tão pouquinho, né? Eu tenho quase aqui uma quebra com o álcool da bebida no chocolate, que ele me dá uma outra textura. Eu acho que vocês conseguem perceber aqui. Então isso eu vou levar para a batedeira. Agora nós vamos pegar a batedeira. Vou passar
meu creme todo pra cá. Adicionar o emulsificante e vamos bater. Então isso vai se transformar uma mousse maravilhosa. E o nosso recheio vai estar prontinho, gente. Não é fácil? Vamos lá, o emulsificante. E vamos lá para a batedeira agora no barulhinho, tá? Vocês vão acompanhar as imagens aqui para você ver como essa transformação acontece, como fica bacana. Vamos lá? Tcharam! Olha o ponto. E depois que ela gela lá dentro do meu bolo, ela dá uma firmeza bem maior, né? Porque tudo aqui vai gelar, o chocolate vai pegar textura. Então, se você em casa deixar o nosso brigadeiro lá esfriar bem, ele bate bem mais rápido, tá bom? Então vamos reservar aqui nossa mousse maravilhosa. Então quem tem restrição quanto ao ovo cru, não quer comprar aquele ovo pasteurizado, usa essa técnica aí na sua mousse que dá muito certo. Eu tenho aqui o meu bolo assado, que nós vamos fatiar para montar. Eu vou fatiar, fazer 4 fatias. Se você quiser fazer mais fatias, 5 ou 3 menos, aí é uma opção sua. A assadeira, que eu assei o bolo, eu vou higienizar, vou pegar um plástico, que me facilita bem aqui na montagem. Vou colocar, me facilita na montagem e na desmoldagem do meu bolo aqui. Vou forrar com o plástico. E vou colocar uma fatia da minha massa e recheio, geleia, recheio e assim até terminar. Então nós vamos cortar nossa massa aqui. Como é que eu corto massa de bolo, gente? Com faca de serra bem afiadinha. E aí, como é que a gente vai fazer para cortar esse bolo bem direitinho? Eu vou marcar uma metade, já que eu quero 4 fatias, metade da metade e a outra metade, tá? Aqui eu vou girando o meu bolo, só cortando a parte externinha aqui, ó. Pra eu marcar direitinho. Lembra que eu falei que o bolo esfarela? É assim mesmo. E ele pode quebrar. E se ele quebrar, não tem problema nenhum. A gente monta ele de novo. Mas é essa massa que eu quero. E aí eu marquei todinha a volta. Quando eu marquei todinha a volta, eu venho reto com a minha faca naquela minha marcação aqui, ó. Tá? Cortei tudo, tenho minha fatia solta. Aí eu venho aqui, coloco uma fatia aqui, ó. Vou tirar meu papel. Que esse é o papel que foi lá no fundo da assadeira, lembra? Vou colocar minha geleia. Não coloca tanta geleia aqui, que a gente quer saborizar, né, o bolo, senão ela vai prevalecer demais. Ainda mais que a nossa geleia de laranja é uma geleia bem marcante, certo? Vou só dar uma besuntada, vamos dizer assim, de geleia de laranja, ou do meu creme de avelã, da minha geleia de damasco. Essa geleia eu comprei pronta, mas você pode fazer aí uma geleia caseira que você quiser. Eu já fiz de cupuaçu, fica maravilhosa, tá? Vou colocar, como eu dividi em 4, eu tenho 3 faces de recheio. Então eu vou colocar mais ou menos 1/3 da minha mousse aqui, pra eu ter o recheio igual. Vou dar uma espalhadinha aqui. Não preciso nem chegar até lá ao fim, porque a hora que eu colocar a minha outra fatia,
ela acaba se acomodando. Gente, olha que maravilhoso. Vou cortar minha outra fatia aqui que eu marquei. Se você preferir, olha a umidade dessa massa, isso não é encruado, tá? É úmida mesmo. Se você quiser cortar em tirinha e montando as tirinhas, achar mais fácil, também tudo bem. Vou pegar outra fatia. Aqui. Já acomodei, meu recheio já veio todinho pra borda. Vamos lá novamente pra geleia. Esse bolo fica muito, muito úmido, muito gostoso. Mais 1/3 do meu recheio. Acabei de montar meu bolo, dei uma ajeitadinha aqui, fechei meu plástico. Vou colocar um outro fundo de assadeira, se eu tiver, ou algum prato, alguma coisa, uma tábua reta sobre ele. Vou levar para a geladeira, colocar 2 caixas de leite aqui, longa vida, ou seja, 2 quilos. Posso colocar 2 pacotes de açúcar, o que eu quiser. E esse bolo vai começar... Esse peso vai começar a pressionar meu bolo e eu vou deixar esse bolo 12 horas na geladeira para ele ficar bem pressionadinho e se acertar inteiro aqui, tá? Então eu vou colocar dentro de um saco plástico para ele ficar bem protegido e vou levar 12 horas para a geladeira, tá bom? E eu vou ter esse resultado aqui quando eu desenformar. Então a gente já vai para um comercialzinho enquanto eu dou uma limpada aqui na minha bancada e vamos passar para a cobertura, tá? Até já!